Pois muito que bem, primeiro ver aqui para iniciar a season, né? Então. Ok. Tava Grifo, 1.200 fragmentos. Tava Bispo, 600. Caí de dentro de Sabre pra Crocodilo 2 e fui pra Mamute 4. Nossa, que decadência. Cavalinho 1, olha. Ok, agora eu vou rodar os dados. E eu vou acelerar essa parte. Enquanto isso, eu vou fazer o meu chá. Tudo resetou, lógico, patch tudo. Ok, tenho 29 essências, mas dessa season são só 14. Eu vou abrir duas de uma em uma, aí 10 e aí mais duas, ok? Acho que vai. Fica legal esse esquema. Eu não vou ganhar nada, como sempre, mas enfim. Nada. Olha a skin do mercenário. Muito bom. Nossa, mudaram o rosto dele, que horrível. Mais nada. Do Seer, que legal. Ui, bomba. E mais duas. Nada. Ah, essa skin eu acho muito bonita. Jogo e nada. Ganhei nada, agora eu vou abrir as de rank. Aí eu vou abrir tudo de uma vez. Olha! O acessório do Ivy Reptilian. Mas eu não tinha ganhado esse acessório. Meu Deus. Ok, esse jogo diz que eu ganhei, né? Acessório da Arwen, aquilo. E nada. Pelo menos eu ganhei isso daqui, posso desmantelar. É, essência amarela. Eu vou abrir das amarelas também, porque eu preciso farmar fragmentos. Eu quero a skin da Mind que tá na loja. Jesus. Ai, que o som do jogo não esteja muito alto, pelo amor de Deus. Ah, eu também vou abrir as essências na minha conta secundária, então. Porra, eu vou ganhar o item A só na 60 mesmo. Nossa, que miséria. Aí foi isso, nada. Não vou gastar lâmpada nessa essência. Não gostei de nenhuma skin. Quer dizer, gostei das skins, mas não gosto dos personagens dela. E a nova Survivor eu não vou ganhar, então, né? Tá, agora eu vou na secundária abrir as essências lá. Mas tudo bem, acontece. Vou abrir de uma em uma. Porque. Um pouco, né? Não deu nada nessa conta, então. Nossa, mesmo skin da outra que eu ganhei lá. Meu, eu não vou ganhar nada mesmo. Nada de nada. Porra.
É foda, viu? Não vou gastar lâmpada também, não vai ganhar nada. Meu Deus, que grafite feio. E nada, não ganhei. Ah, ok, nada. Vou abrir a essência de rank, porque eu joguei rank nessa conta pra pegar ponta de persona pros. Sou Survivor porque eu não tenho nada. Ah, ganhei isso. Ok. Ai, tem outra essência. Comer, olha que skin horrorosa. Deixa eu ver se eu consigo comprar gueixo aqui. Porque eu preciso de Hunter. Nossa, consigo nada. Enfim, foi isso. Ganhei figurinha. De foto. Coisa feia. E foi isso. Espero que vocês tenham tido mais sorte do que eu, porque, né, tá difícil a situação aqui. E é isso.